Salve, salve galera do canal, aqui quem os fala sou eu, Eduardo. Hoje eu tô trazendo aqui a troca do filtro de combustível da linha G5, não, meu Voyage G5. E eu vou trocar esse filtro de combustível dele, vou aplicar esse aqui. Por que você tá aí, Eduardo, deitado? Porque eu já tô aqui de lado do carro, tá vendo? Aqui o filtro fica bem aqui embaixo. E por que você tá com isso na cabeça? Isso é uma lanterna, tá vendo? Que vai me ajudar a iluminar aqui, ó, tá vendo ali? Porque eu vou aplicar aqui logo um WD-40 para mostrar aqui a vocês. Enquanto eu filmo, eu vou deixando vocês aí informados que eu vou fazer a troca desse fio de combustível. Pronto. Aí aqui, ó, eu dou logo uma aplicada aqui, ó, aqui e aqui, ó. Pronto. Aí vou folgar aqui com a torque. Vou aplicar aqui com a torque. Torque 25. Eu vou folgar aqui. Tá vendo? Folgar aqui a abraçadeira que segura o filtro de combustível. Ok? Folga aqui esse parafuso. E vou apertar o filtro aqui de lado. E vou puxar ele com uma fenda. Eu vou fazer aqui, ó, uma força aqui de lado aqui, ó, tá vendo? Ó, pronto, afastei. Eu botei a fenda aqui, vou fazendo isso aqui de levezinho, apertando e ao mesmo tempo folgando. Pronto. Aqui tem que apertar também. Aqui tem que dar um apertozinho aqui, ó. Essa câmera vai pegar aí, ó. Eu gosto logo de folgar ali. Aí no caso aqui, ó, tá vendo? Eu gosto de e apertar logo aqui, para depois vir com a fenda aí fazer esse joguinho aqui, ó. Pronto, soltei. Pronto, aí é só empurrar. Ok, então aqui já soltei a trava de trás aqui, ó. Pronto, aí, ó, gasolina descendo, pra não sabe piscar na câmera, não perder meu equipamento. Vou baixar aqui a abraçadeira para tirar esse filtro aqui sem perder o combustível que está nele. Aliás, eu vou logo colocar esses tampões aqui, certo? O filtro tem uma posição, ele vai entrar nessa posição, tá vendo? Aqui ele vai entrar, o combustível entra daqui, aqui, ó, galera, aqui, vup, tá vendo? Aí por enquanto eu deixo ele aqui de lado para não cair sujeira dentro dele. E aqui eu faço isso, coloco um tampão aqui, coloco outro tampão aqui. Bastante gasolina caindo. Opa, pronto, caiu aqui. Posição do filtro, ele tem uma seta, então ele vai entrar aqui, ó. Ele vai entrar assim, bonitinho, bonitinho. Eita. Aqui, colocamos a outra aqui atrás, assim. Clicou, tá bom. Pronto. Tem aqui agora. Cada vez mais, cada troca de óleo que eu vou trocar o filtro de combustível também, que eu não troco só o óleo, tem que ter, eu aproveito e troco logo os dois juntos. O óleo, o filtro de óleo e o filtro de combustível. Menos filtro de ar, porque filtro de ar meu é esportivo. Pronto. Então o que eu vou fazer aqui agora? Eu vou lá ligar a ignição 3 vezes e ligar o carro para ver se vai ficar algum vazamento ou se vai expulsar aqui as travas. Senão eu tenho que trocar as travas. Mas eu acredito que não, ok? Vou deixar a câmera aqui, a lanterna aqui para filmar aí com iluminação. Bem, amigos, liguei lá. Não sei se deu pra vocês ouvir um barulho. É quando enche o filtro. O carro tá funcionando lá na frente, o motor funcionando. E não há nenhum vazamento. Então, vocês já pegaram as manhas aí. E como trocar o filtro de combustível. Claro que nem todo mundo se garante, porque é complicado. Principalmente porque eu não filmei aqui a parte da frente. Mas está garantida aí a troca. Beleza?
O filtro de combustível aqui que eu tô usando é o original Volkswagen. Eu tava usando o original e é original aquele ali. Ele eu consegui um desconto bacana, por isso que eu não mudei a marca do filtro de combustível. Beleza? Então, vou encerrar esse vídeo aqui mais uma vez agradecendo a atenção de vocês. Desejando a vocês que fiquem com Deus, galera. Forte abraço. Encerrando esse vídeo novamente deitado, que eu tive que deitar aqui pra olhar também, né? Beleza? Então, mais uma vez, quero agradecer a atenção de vocês. Fiquem com Deus. Forte abraço. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, obrigado. Fui!